Galera, recado rápido, Hearts of Iron 4 completo vai estar liberado na Humble Bundle por $12 ou R$44. E além disso, vocês ganham também outros jogos como Portal Knights e o Black Wake, certo pessoal? Final do mês vai liberar mais alguns jogos, normalmente são 7 que aparecem, o valor total da bundle é de $200, então é uma grande economia que você faz e uma grande oportunidade para quem quer comprar e jogar Hearts of Iron 4 e não achou um bom momento para comprar, beleza? Usando o link do canal, vocês ajudam imensamente o canal também, ele vai estar disponível na descrição e obrigado a todos. Fala aí galera, aqui quem fala é o Void, trazendo para vocês mais um vídeo de Waka brincando com o Stalin. E aí Waka, como é que tá seu amigo aí? Help! Eu tenho isso pra te dizer. Help! Vamos roupar ali na medida do possível. Apesar que não. Perdi um pouco de equipamento de infantaria, cancelando tudo. Com certeza estou usando coisa tier 1, tier 0, né? Aqueles negócios da primeira guerra também, mas. É o que não tem, né? Se eu estiver usando alguma coisa, meu amigo, eu tô feliz. Pedra é alguma coisa, certo? Fala, ó. Mira assim, calcula a trajetória. Tem que ser bom pra usar pedra. Tentando salvar minhas unidades aqui, não tá fácil não. Coisa. Ah, salvei. Ufa. Respirem, unidades. Calma, não canta a vitória tão cedo não. Salva esse cara aí. Salvei. Já era, salvei. A invasão da Austrália é bom que invada de verdade. Ficaria ferido, maravilha. Nossa, tá aqui ali, tomei pau na hora. Putz, cara, tem muitos tanques aqui em volta de mim. Tanques, mano. O que eu faço com isso? Aqui tem muito de tudo. Só não tem equipamento, o resto tem de tudo aqui. É do Stalin. Oba aí, vai. Esse campo você ativa, que você tá abrindo você aí. Você ativa o ataque dos caras, das unidades, automaticamente eles já se arrependem. Eles falam pensando bem. Eu vou fazer a tática. Essa! Vou fazer a tática do vai. Eu cliquei ali no meio. Mas de novo? Caramba! O que foi? Eu cliquei ali no meio, ó. Só vai. Aparentemente eu vou tomar uma cidadezinha aqui, hein? Vou lá pra praga. Abriu ali no flanco esquerdo. Se quiser mandar umas unidades também. Flanco esquerdo arregaçou ali. Flanco esquerdo. Lá no cantinho. Canto esquerdo arregaçou. What? Aonde? Lá no cantinho, mais esquerdo que tem. Ali você tá atacando também? Eu tô mandando lá pra praga. Onde é praga? Na praga, lá em cima. Inclusive vai cortando atrás os caras que estão lutando com os alemães ali. Então, na verdade vai indo e eu vou tentar tampar buraco. Beleza. Vou mandar lá pra cima, tipo, reto, sabe? Fazer um corte. Vamos ver se vai dar. Pegou uma cidade, deve ter tirado umas fábricas aí. Ah, pacto de não agressão com a Espanha. Ninguém liga, Espanha. Vai tomar banho. Você não é importante, Espanha. É, o tio Stalin tá caindo. O Império Turco tem um pouco aqui de petróleo. Deixa eu comprar um pouco seu aí. Void, acredita, Void. Sempre falei pra você acreditar. Inclusive, os caras que estão aqui meio no meio, salva meus carinha. Salva meus carinha. Pausa aí. Os caras fizeram uma bolsinha com dois caras de 40. Aonde? Aqui no meio. Perto, entre nós. Tem um carinha, uma ilhada, dois carinha ilhada. Entre nós. Não tô achando. Ave. Tenta mandar uns exércitos. Os caras estão fazendo o que podem. Se puder mandar lá. Salvar a vida dos caras. Pior que pela montanha não tá indo. Deixa eu ficar regenerar um pouco. Não vai que eles vão pra cima e matam na hora. Tentar ir pela planície, porque a montanha não vai não. Caramba, também não tá indo. Meus caras aí são total frango.
Tá, consegui pegar por trás, beleza. Inclusive, a gente vai usar um bolsão neles. Aí, chegou o supply. Pronto, vai fechar um bolsão. Pau nos cara! Eu duvidei. Relaxa que é nóis. Sempre disse que daria certo. Se Stalin ainda é com nada. Eu daria conta dele sozinho. Verdade, eu estava lá. Não entendo qual era o seu medo de atacar esse cara. Tô começando a tomar atrito de... atrito 42%. Que é isso, velho? O que tá acontecendo aqui? Atrito do quê? Supply, eu acho. Tá dizendo o que que ele tá atritando aqui nessa desgrama? Atrito total, pera aí. Estado de suprimento, 34%. Puta que pariu. Velho, eu tô devendo 10k de equipamento. Mandar tudo pra cima aqui, só não reparo. Foco nacional, reparar construções. Quanto que eu tô devendo já? 7. Stalin deve estar devendo mais, não é possível. Tipo, ele tá em guerra há muito mais tempo. Ó, a gente tá furando eles bem aqui, viu? E os alemães estão então curtindo. A Berlim agradece, né? É. Nossa, cara. Agora os alemães vão fazer a festa aqui. Olha só que coisa linda. Coisa linda, rapaz. Mas ele tirou muita tropa, viu? Não tô vendo tanta gente pra morrer, não. Se puder fechar uns buracos aí, me ajuda mesmo. Não, deixa eu te falar um negócio. Tem uma fronte ali perto do Titio Hitler que você não precisa. Uma coisa rapidão. Era pra cá, vai. Ah lá, eu falei que era frango! Deve estar acabando as armas dele. Nunca duvidei! Os caras não aguentam nada não. Comunismo, velho. Mandar os verdinhos começar a atacar aí pra ajudar. Apesar que só chegaram dois ainda. Os caras morrem. Ah, Estados Unidos contra o fascismo. Agora, né? Pior que era, né? Acho que era um evento, não era pra ser um evento histórico, sei lá, alguma coisa assim? Não sei, mas ainda bem que aconteceu, né? Porque senão a gente ia acabar perdendo essa batalha. Bom, não esquece de deletar a front ali no canto, porque tá zoando todo o plano de batalha. Nem sei que front é, mas tá deletado. Ali do lado esquerdo, tipo, tem um monte de exército parado ali. Ah, importante. Caraca, viu? É, isso aí mesmo. E não esquece de reposicionar ele de novo, tá? Uhum. Então, ctrl click aí. Inclusive, vou cancelar tudo. Que tá bizarro. Peraí. E... um monte de buraco ali. Então vai. Ah, deixa eu ver a guerra como que tá aqui, aliados, Bélgica, blá blá blá. Vendo, Japão 23%. Que tristeza. Quer ver aqui hoje? Eixo alemão 37%. Ele vai roubar tudo. Com certeza. Por isso que eu não gosto de misturar a guerra. Por que não podia ser separado? Isso não ia ser fácil. Vou pensar que as montanhas não tá muito fácil, não. E a Budapeste ali, né? Muito mentiroso esse War Score, acho que não é qualquer um.
Jamais, Calcão. Não tem jeito, né? Pô, velho, a gente tá ganhando. Ah, mas morreu mais, porque você é ruim. Você viu? O cara apanha mais do que ganhar uma coisa no final. Quer facilidades, né? É. Tô comunista. Oh, que diferença que faz recuperar as fábricas, meu Deus do céu. O negócio que tá tudo em reforço, ainda tô tomando pau, credo. Pau de todo lado? Todo lado aqui, meu amigo. O negócio tá feio. Tá tudo vermelhinho aqui. O Chapolin colorado. Ele tá indo. Esse coisa aqui também tá pegando bem, beleza. Vai lá, azulzinho, pega o um negócio aí. A Austrália já estamos catando também. Cara, eu tô preenchendo espaço aí, porque eu simplesmente não tenho equipamento pra atacar os caras. É, mano, só de não fecharem atrás já ajuda. Você tá preenchendo uns espaços gigantescos ali pra mim. Uma galera aqui que... Eu tô gastando tanto stênio. Por quê? Eu tô fazendo anti-tank. Enquanto a gente tá fazendo equipamento de infantaria. É. Sem anti-tank dá pra viver. Sem arma pra infantaria não morre. Véi, what the fuck, velho? Por quê? É, pegamos mais uma... É, mais uma cidadezinha aqui. Três montanhistas contra uma infantaria básica na montanha. Quem ganha? Deu até dó do coitado aqui. Três montanhistas contra uma infantaria normal? Na montanha. Bélgica capitulou de novo. Quantas vezes essa Bélgica já capitulou? Ah, assim? Bélgica. Daqui a pouco ela volta aí. Eu vou tentar bolsar esses caras aí. Os dois exércitos. Vocês vêm pra manda cá, ver, eu tô aí. Quer ver aquele botão que o Aki ensinou? H. E vai. Oh, vai. Tá difícil de passar aquele tanquinho. Cara, meu mental está completamente errado. Sem manpower, sem equipamento. Então, beleza. O jeitinho que eu pensava que ia dar certo. É fácil. Assusta. Vou fazer uma mini bolsinha aí com um dos caras no caminho. Enquanto prossigo com quatro exércitos. Nossa, é um exército, tipo, são cinco montanheiros andando junto. Só tem montanha no terreno. Tipo, eles vão passando e ganhando. Não tem outra. Você tá com um monte de montanhista aqui, é? É, olha lá, olha o exército preto ali. Na esquerda ali, ó, fechando. Fechou uma bolsa enorme ali. Ah, saquei. Ah, vi. E lá vai matar uma pá de gente. Cara, como eu vejo a cor do seu exército? Exército preto. Não, eu não vejo a cor. Ah. Putz, esses caras ajudam ali. Boa, Goyle, seu lindo. Ajuda ali, esses caras vão ganhar. Eles querem abrir. É abrir a sua borseta. Tem jeito que ajuda. Fechou legal ali. Ah, abriu. Merda. Fechou, abriu, fechou. Ixi, tá tudo voltando tudo. Ixi, vai morrer os contextos. Vem, eu coloquei meus caras pra atacar, eles estão paradinho no mesmo lugar. Tá tipo assim, você tá doido? Ih, fechou quatro montanhas assim, né? É, não deu certo não. Por isso que eu não gosto de fazer esses negócios. Por um momento foi lindo, depois deixou de ser.
Mas eles estão conseguindo andar pra vazar de lá. Ó, tô pra te falar que nós estamos bem, viu? Eles vão pegar supply aí daqui a pouco. É que são quatro montanhistas de 40, então... não são apenas montanhistas. Nas montanhas, lógico. Ó, não esquece de ir alterando, porque o Hitler vai fazendo bagunça aí com eles. Eu vou tentar fechar de novo os caras lá. E dessa vez eu vou... ah, não dá pra dar o telefone. Inclusive, eu tô na dúvida, cara. Não, não vou fazer. Tô devendo 19k de infantaria. Não vou mudar produção agora, não. Cara, ali no lado da direita, tá? Eu vou começar a atacar lá com os vermelhos. Aliás, não vou, não. Eles não estão assim mais. Não, assim, nossa, vai dar certo, sabe? Algumas divisões estão fora de posição. Lá quem? Na Sibéria, o gelo é terrível, cara. Tô falando em Sibéria, tem que evoluir nos caras, porra. Equipamento, ataque de infantaria, isso que é bom. Oh, caramba, deveria ter pegado mago da logística. Tô mentindo não, é legal. Nossa, mandei muito mal agora. Menos 33 de petróleo, assim que é bom. Império Turco, manda os petróleo aí, velho. Mesmo assim, tá faltando muito, velho. Nossa. Novo Império Persa, manda 15. México tem um pouco ali, velho. Amanhã tem 28. É o que deu. Deu 5 aqui. Tudo pode aumentar. Menku pode aumentar a autonomia em breve. Ué. Sei lá que eles têm. Ninguém liga pra Menku. Oh, a gente borçou aqui uma galera aqui embaixo, hein? Na direita. Vou sair. Parece que eu não estou olhando. Estou tentando evoluir meus caras aqui. Tá vendo? Quando a gente não olha, é emborça. Quando olha, aperta todo mundo. Aí você fica olhando e de repente você é emborçado. É. E quando você tá olhando, você fala, como? Por quê? Why? Cara, eu vou ligar todos os ataques aqui. Foda-se a vida. É isso aí. Foi assim que a coisa andou aqui. Eu quase tenho equipamento de infantaria de novo. 4.4k, só negativo. Olha lá. Olha os vermelhos lá. Olha lá. Olha aqui, exército, exemplo. Peguei anti-tanque nível 3. Confesso que teve um momento desse jogo que eu comecei a preocupar. Olha lá, embora, embora, embora. Quase tentando fechar ali, mas não tá deixando. Tem muita gente ali. Vou fazer um ataque aqui, certo? Não vai lá, não. Talvez, talvez. Capão. Mandar aço aí pra mim. Solan. Bora! Pra cima deles, Rubim! O que é, Beli? O que é? Será que eles estão prendendo? Pois é, deixa eu ver. Como é que tá a nossa participação aí em relação aos caras? Ah, uma merda. É, eu passei muito perto de capitular, olha lá. 24%, nossa, tá 17. Ah, deixa eu ver. 17 e 24, né? A nossa. E a deles, a Raika Alemão tá 36. Tá bom, a gente já participou mais do que eles, em teoria. Olha só que bolsa linda, a gente vai comentar com menos cara ali, ó.
Morreu uns 20. Não, amigo. Morreu. Morreu uns 20 ali, ó. Olha lá. Boa, boa. O melhor é vibrar, né? Vai! Tentar fechar ali em cima de novo. Vai tá difícil ali, hein? E lá da direita ali pra pegar também. É muito extenso o território daqui, velho. É muito extenso. Vai vendo se seus caras não fizeram exército. Cura de Skull também, tá? Tudo aqui com ferante submarino, vou pegar. Seleção Ord. Então, sobe a Ord pra... Uau! Olha o que que... Uau! What? França Livre, Estados Unidos, olha aquela zoeira ali. É por isso que eu tô capitulando. Eu tô embolsando aqui, quer dizer, sendo embolsado. Caralho! O que aconteceu aqui? Deixa eu ver. É Istambul ali! Se quiser, eu volto com o exército verde ali. Quer? É o da direita. Porque fodeu. É o da direita. Cancelei ali as ordens. Daqui a pouco eu tô ali. Eu vou voltar com os exércitos verdes aí também, que é... Em teoria eu tava tampando buracos aí. Mas eu vou ter que voltar, porque... Lembra a função dos aliados? Encher o saco? Então... Missão cumprida. What the fuck? E pior que se eu tirar os caras daqui agora... Cai tudo. Cai tudo. Uau. Deixa eu ver de onde eu vou poder tirar exército aqui, vai. Eu sei. Beleza. Isso eu vou fazendo os caras aqui. Aqui. Véi, caralho, por que que a Itália não segurou isso aí? Itália inútil. Você já tá torcendo pra você cair e falar, quero essas terras depois, hein? É de certo. Nada. Velho, vou recuar com os exércitos aí, porque senão fodeu. Eu mandei um exército grande até lá pra tentar defender. Pronto. Seja o que Deus quiser. Vocês só estão defendendo isso aqui? Não é possível. Os australianos. Nossa, consegui acabar até o alumínio, velho. Peraí, o turco diz além que tem bastante. Vamos pegar. Aço, não preciso de mais, não. Vem, cu, fica com esse negócio aí. Exército, tem algum livre? Tem. Rapaz, então era por isso que eu tava tendo problemas. Ah, já tô chegando aí. É, tem bastante exército, mas parece meio estranho. Ainda bem que eu abri ali e achei estranho tá capitulando. É, achei, né? Porque, ué, a gente não tá puxando ele de volta e tal. Eu nem liguei.
Vou conectar com o seu carinha aí pra tentar embolsar esses caras. Tem muito um safado aqui pra matar. O safado? Muito um safado. Diz a lenda que eles todos estão montando em ursos. A gente tem que perguntar pro metal pra ver se é verdade isso aí. Ó, fecha. Ó, você tem um carinha ali atrás deles, perto de Istambul. Você pode fechar ali os caras. Meles por trás. Apesar que. É, tem um porto ali, mas. Pelo menos você pega uma cidade e volta. Vamos tentar. Tem 80 positivo. Ué, que doideira, mano. Doideira não. Tá difícil pegar esses caras aí. Bom, minha guarnição funcionou com uma beleza, né? Funcionou, boa. Funcionou com uma beleza, meu amigo. Lembra que eu falei, né? A gente nunca deixou um aviso passar sem ver o que, que é. Ah, não se preocupe, ele vai avisar quando alguém estiver invadindo. Aham. Aham. Avisou com uma beleza. Seja avisado. E deixa eu ver. Vamos embolar eles, se possível. Cantar. Esses caras estão salvos. Eles estão meio que entrando de novo no rádio, porque eu não tenho pra cobrir tudo aquilo, velho. Fodeu. Aonde? No rádio? É, estão adentrando. Ah, meu supply. Ah, que fez um bolsão lá de 12, olha lá. Lá no meio, um pouco em cima do Raj. Tipo, eles se embolaram ali e ficaram cercados. Aí nossas tropas ficaram ali olhando. Fazer um gangbang ali. Bota na thumb aí o emblema lá do Brazers lá. Cara, meu supply. O supply está ótimo, ó. Não escute as más línguas. Não, é que os caras estão cortando meu supply lá. Oh, fuck sake. Vou cortar meu supply. Essa fábrica, beleza. Olá, eles. Aí, eu embolsei mais um pouco ali. Perdonho. Faz essa frente. Pega os caras ali. Void, socorro! Ó, que eles tinham cancelado. Vou morrer, Void! Deixa eu te contar um segredo. A Espanha, coisinha lá, ainda tá querendo pago de agressão. Começar a produzir mais um exército. Não, vai botar eles na guarnição ali. Tem alguns portos sem defesa. Eu não quero virar o próximo Acre. Ai, meu atrito. Vou perder esses exércitos. Caralho, eu vou perder. Porque atrito, vem aqui pra Sibéria pra você ver que lindo. Não, você não tá entendendo. Olha meu exército vermelho lá. Não sei qual que é o vermelho, qual que é o vermelho. Ah, meu exército 40 do Widget. Ah, olha lá que você vai entender. Exército. Ah, tá. Aqueles caras que adoram se meter nas bolsas, é isso? É tipo o canguru. É. Ah, falando nisso, a gente embolou de novo um bolsão aqui nos caras. Vai morrer 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Cara, não morrendo meus 20 lá, eu tô feliz. Dá pra abrir ali de novo. Caralho. Que legal.
Aí vai acabar o exército dos caras de novo. 10 russos safados mortos. Void, eu vou capturar, Void. Não. Não tá ganhando, cadê? Porra, Void. Capturar. Ver se tem up aqui. Trina, organizar. Cara, eu tô usando até logística aqui agora. O negócio tá feio. Quanto que eu tô aqui? Não, eu tô menos 20k também de infantaria. Véi, pelo amor de Deus, quebra isso aqui. Já estive melhor. Também, viu? Ah, meu Deus do céu. Tralha tá pra capitular também. Deu, vai. Ah, respirem. Aí, é, de boa. Olha Kiev ali perto. Ó, operação clica e vai. Moscou. Boa. Juntar essa guerra. Não, afegão, para. Stop. É difícil o suficiente. Eu já não tô vendo os pop-up das invasões. Eu tenho três unidades pra te ajudar. Bora. É, o cara não para, viu? O cara é infinito. Oh, deixa eu participar aí, velho. Não. Vamos ver como que tá os caras pra capitular. Ixi, falta ainda. Ele me emborcetou esses caras. Queda de Sidney. Pensei que era alguma coisa importante. Tem exército que vale mais que Sidney. Tá, vamos embolar mais um grupo aí de russo safado, hein? Tá quase. Bola mais que tá pouco. Ei, Austrália! Aê, mano, que delícia! Quase 30k Respirou? Respirou um pouco. Um monte de lixo, né? Mas vai mandar pra ajudar ali. Meu amigo, manda lixo aí pra mim. Ó, vou te falar uma coisa. Se não fosse o tio Hitler ali, a coisa tava ferrada. É, vou atacar ali, é muito fácil. Tá, eu quero acerrar logo. Atacar ali que tá sussa. Pela dúvida, será que ele sabe o que você tá fazendo? Acho que sabe. Tem certeza que é isso mesmo? Acho que foi assim que os generais do Hitler sentiram quando falaram: vou atacar a União Soviética. Atacar que os caras tá caindo os pedaços. Confia! Tá de boa. Nossa, eu não vejo meus navios há muito tempo. Ah, mas eles estão aguentando. Eu preciso de aço. Tipo, muito aço. Urgente. É. Você não pegou um monte aí de terra do Hitler, não? Não, é tudo do Hitler lá, ó. Ah, perdi alguma coisa. Esse fudeu, é meu agora. Eu não quero pedir paz, não. Vou ficar com suas terras pra sempre. É, já era, Hitler. Aí parece aquela cena lá do filme, lá do Hitler putaz, gritando. É, como que eles conseguem fazer, cara, isso? Cara, 33 minutos. Eu acho, então, que é melhor, né? Não fazer aquela pausa. Falou, pessoal. Valeu por ter assistido e bola pra frente e Hitler pra trás. Cara, eu só cortei aqui. Da hora, vida. Foi meio, né? Então, já não deu? Ah, é verdade. Se você gostou desse vídeo e gostaria de ajudar o crescimento do canal, compartilhe com seus amigos. Links na descrição, por enquanto é só. Valeu e falou!